Saudações, Neto Hebáticas! Boas pessoal, estamos aqui para jogar então a Antevisão Match Day de FIFA 17. Portanto, o Benfica vai à Madeira, vai além ao Nacional e vamos ver como é que isto corre. Eu acho que o Benfica pode ganhar, porque se não ganhar o Porto, se ganhar o Clássico, o Sporting vai ultrapassá-lo e o Benfica já não é aquela equipa que nós estamos acostumados a ser. Tem perdido alguns jogos, tem tido alguns decaides, mas vamos lá ver como é que corre este show. Portanto, isto está aqui numa dificuldade mais ou menos aceitável para mim. Vamos tentar fazer boa figura. Desta vez não trago ninguém para me fazer esta antevisão comigo. Vou jogar eu contra a máquina, mas vou jogar com um IA um bocado mais avançado do que o costume. Portanto, vamos lá ver como é que isto corre. Portanto, bola, pontapé de saída para o Nacional, aí está. Vamos já aqui o Nacional, aqui com o Garcia. Vamos tirar aqui a bola, para lá. O árbitro. Podemos marcar além. Aí está. Nada de sair. Deixou a sair. Assim não dá. Assim não dá. Mas mais contra a bola. Pá. Já fui aqui no mar. Estava a pôr além na frente. Não consegui. Vamos tentar. Olha o gajo. Nossa. Visão, passa para o guarda-redes. Vamos aqui jogar-se pelo seguro. O gajo não deixa passar a bola. Foge. Anda. Aí para trás. Ai, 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 ai. Olha o golo. Ai, o golo. Ai, o golo. Ia passando tão perto. Talvez seja já alguma coisa, caralho. Eles não se tiram a bola sempre, pá. Vamos lá. Sei que passo foi isto. Olha lá, Zé, tirem a bola. Fuja. Grande remate agora. Não está a correr nada bem. O Ederson. Eu não sou grande jogador de FIFA, portanto não estejam para aí. Ah, não estás a jogar nada. Eu não costumo jogar mesmo nada. Mas pronto, temos que trazer este tipo de conteúdo porque é FIFA. Aqui um bom passe. Não resulta em nada. Ui. Eu acho que vai já um aqui. Benfica, they're breaking forward. Se não passasse, eu tinha ali uma chance. Vamos fazer aqui um passe maluco. O Lisão dá meio campo. Yeah. Mas é aquela machine, então vai meio campo. Yeah. Lisão, pá, estás a dormir aqui. Olha para isto. Outro remate. Foge. Lisão está velho, pá. Anda! Bora lá, bora lá, bora lá! Estou glow! Oh, está bem, deixou-se adiantar! Vamos lá, vamos jogar com mais calma, vamos fazer aqui um movimento para trás. Vamos fazer um passo mais a sério. Passamos agora aqui no nosso amiguinho, passamos ao mesmo, ok. Um pouco de desmarcamento. Aqui, que pode surgir além, não surge nada. Anda lá. E agora mandar a bola para trás, feito porquinha. A máquina está feita porquinha. Ah, finalmente o roubo de bola, pá. Bora, bora. Pá, tinhas que acompanhar a jogada, pá. Tinhas que acompanhar a jogada. Anda. Anda, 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 anda. Nossa, nossa. Olha, olha. Golo. Ah, oh, não aparece ninguém. Ei, que não foi. He's used his head there to keep his side in possession.
Epa! Vamos tirar a bola. Deus. Não deixa entrar, caraças! Para este corte! Ai! Sério! Nossa, tira! Ai, vai passar para o telefone. E termina a primeira parte. É pá, 0-0. Mas estou a aguentar, já tive além dois remates. Tenho que começar a rematar mais, porque eu sou muito. Vamos lá ver isto. Está mais melhor bem além para o nosso nacional. Esta gente perde e isso por tudo nos passa, não é? Vamos lá ver como é que isto corre. Ok, vamos por aqui. Individualista! Individualista! Já é um jogo de equipa! Andas aí a passear sozinho no campo! É depois que és o melhor jogador! Vamos aqui tirar a bolinha! Vamos tirar a bolinha! Eu queria que este caso se adiantasse! É ok! Consegui! Chuta! Como é que isto é possível? Meu Deus, como é que isto é possível? Anda lá! Apanha a bola, caraças! A bola é nossa! É nossa! Bora! É nossa, caraças! Bora! Que passo foi isto, pá? Estás aqui, estás a ir para o banco! Eu já sabia. Bola sai. Olha, tira! Não! Ai, maracujá! Ai, que gol! Ia sendo gol do Nacional. Ah, isto está muito complicado. Vamos tomar com um golinho. Se a gente empata, a gente não vai lá outra vez. Eduardo Salvia. Substitution coming up. We've had an hour gone here, and still 30 minutes left. Nossa. Was good progress with this attack. Olha, bora. Epá, deixavas ir para canto. Golo. Epá, foge! Golo! Ah! É a primeira! Grande defesa agora! Além do Rui Silva! Foge! Grande defesa agora além do Rui Silva! O que é que vamos fazer aqui? Vou tirar aqui isto. Deixa de adiantar. É pá, Luizão, está muito fera, pá. Olha, agora. É agora, chuta! Oh, que remate! Como é que isto não foi golo, pá? Como é que isto não foi golo? Ei, sentou-me, foge. Just over a quarter of an hour left on my watch. I'll need to try and get the ball back now. Olha lá que está com mau tempo! Vai. Oh, Luizão, não faças merda agora. No meio, pica. É nossa, caraças, bora lá, temos que ganhar o jogo, bora, por cima, ele vai deixar-lo sair. Corta essa merda, meu, foge. Good pass, getting it forward. Tira, caraças. Bora lá. Manda avançar os gajos, Rui Vitória. Manda avançar os gajos. Eles não estão a jogar nada. Anda lá. Agora que és para trás. Carrega em cima deles. Em cima. Nós deixem avançar. Olhem para isto, parecem fantoches!
Luizão, aí, outro canto, 88, vamos empatar o jogo, vamos empatar o jogo. E para a frente, é a última oportunidade. É, a comida e termina, termina. O Benfica vai empatar, portanto, se por ganhar ao Sporting, o Sporting pronto, ainda não chega lá para cima, mas ainda não faz muita moça, mas se por ganhar vai-nos ultrapassar. Eu não sei, epá, isto está uma dificuldade, por acaso não sofri golos, isto está numa dificuldade assim um bocado mais avançada. Acho que isto está profissional ou mundial ou qualquer coisa assim do género, mas consegui aguentar, não sofri muitos golos, normalmente costumo sofrer bué contra a máquina nesta dificuldade. Mas temos aqui então um jogo que é complicado, o Benfica joga em casa, acho eu. Portanto, vamos ver como é que isto corre. Já sabem, deem o vosso palpite aí nos comentários, subscrevam a BenchX e o NetApp System, são dois canais espetaculares. A BenchX é um site de overclocking, de modding, de reviews e de gaming. Eu faço a parte do gaming. Pessoal, é tudo. Deixem um likezinho para ajudar na divulgação do vídeo e NetApp is off!